Olá, pessoal. Eliane, vamos dar um tchau lá pro pessoal, sabe por quê? Porque é o seguinte, você falou que tem muita gente visitando você na tua eletrônica lá, dizendo que te viu. Ó, oh, rapaz, quer dizer que a audiência tá pegando, tá né? Tá pegando, estão assistindo. Coisa boa, estão assistindo, né? Bom, então, Eliane, vou mandar um abraço pro Luizão, que é o seu maridão aí, que cede o teu passe nos finais de semana pra gente gravar o Pitadas, né? Então, vou fazer o seguinte, pessoal. Olha só o que nós temos aqui. Um pouco de salsinha. Isso aqui é zestes ou raspas de casca de limão. Uma colher de sopa de limão. Alho. Uma colher de chá de cominho. Um iogurte desnatado e uma colher de chá de açúcar. Então vamos misturar tudo isso aqui, ó, ó, o alho, o cominho sozinho não é bom, mas o sabor dele, só o cheiro dele que não é tão agradável, o açúcar, o limão, as zestes de limão, a salsinha e o iogurte desnatado. Vou colocar pimenta. E sal a gosto. Um pouquinho. As minhas asinhas estão descansando ali. Olha só, uma mistura totalmente heterogênea, né? Ó, aprendi a usar desse lado aqui para favorecer a filmagem, mas eu não consigo fazer. Olha só, uhum. Agora vamos misturar. Minha mão tá limpa, óbvio, já lavei várias vezes. Ó, olha que delícia. O iogurte dá um cheiro, um aroma todo diferente, tá? Olha só. E agora, meu amigo, depois que eu lavar a minha mão... Ah, enquanto eu lavo a mão, vamos ver os benefícios para a saúde que um desses ingredientes fazem. Ou também é um agrado que tem... É bom saber aquele quadro que nós temos lá. Vamos ver que os meninos escolhem para vocês. Mas a gente já está voltando, só lavar a mão e vou colocar no forno isso aqui. Só um pouquinho. Bom, pessoal, começando o nosso quadro É Bom Saber, Joacir, amanhã é bacon, qual que é o segredo de hoje? Hoje nós vamos preparar uma couve refogada, né, ou afogada, na manteiga, né, com cebola, alho, salsinha, uma pimenta, dedo de moça e couve. E depois vamos, ao mesmo tempo, fritar o bacon, nós vamos escorrer a gordura e o bacon para colocar como complemento a essa couve no final, para finalizar. Às vezes substitui até muito prato requintado, né, José? Opa, com tranquilidade, só aqui, um arrozinho. Mano, vamos acompanhar então aí. O alho agora. O alho. E a manteiga tá quente. Manteiga tá quente, reduzimos um pouco o fogo, né? E vai a couve. Então faz o seguinte, vão acompanhando aqui que a nossa receita vai ficar legal. Puta, delícia, rapaz. Independente de ter bom gosto ou não, o sabor deve estar uma delícia. Fantástico. E você, depois para encerrar, mas você é um comilão? Hoje eu tenho que me alimentar, né, dentro de uma regra, não é? Eu tenho que fazer 6 refeições diárias, basicamente uma média de 400 a 500 calorias cada refeição. Cada refeição. É, seu Joacir, mas é muito, 6 vezes 5, 30, 3 mil calorias no dia, sim. Porque acho normal. É porque eu necessito, enquanto você tem o teu organismo normal, eu tenho redução de estômago e tenho redução do intestino.
E a gente sabe... Ingerir mais. Ingerir mais, por quê? Porque é, como meu intestino ele é mais curto, não é? Então a absorção é menor, não é? E eu tenho que estar sempre em funcionamento esse... Então você fica... Por isso que você é um baita do cozinheiro e cozinheiro bom pra caramba. Sempre experimentando coisa nova. Até o próximo, mas acompanha aí. Você viu o modus operandi, super simples, mas é feito com muito amor. Agora é forno, a asa é um pouquinho mais, uns 50 minutos mais ou menos, já vai ficar pronta. Alho aumenta a imunidade. Rico em componentes que ativam o sistema imunológico e combatem vírus, bactérias e fungos que causam infecções, o alho pode agir como coadjuvante no tratamento de resfriado, gripes e aftas, por exemplo. Além disso, graças aos compostos fitoquímicos, alicina e ajoeno, o alimento ajuda a baixar os níveis de açúcar do sangue e tem ação antioxidante importante no controle do câncer. Seus compostos ainda inibem a produção do mau colesterol e impede a arteriosclerose, que é o espessamento da parede das artérias causado pelo depósito de gorduras. Para colher os benefícios, o médico sugere a ingestão diária de 600 a 900 miligramas do alho cru amassado, ou seja, um dente grande ou dois pequenos. Olá pessoal, estamos aqui no Hospital de Olhos em Cascavel e o Dr. Cássio. Dr. Cássio, o senhor é uma das pessoas que compõe essa equipe, mas que está sempre batalhando para se especializar, né doutor? Sim, não há dúvida, nós temos que estar sempre atualizados, né? Vocês, os médicos, aqui tem um diferencial, os médicos têm o coração, é todo mundo bem em sentimento, né? O senhor deve ter visto muita gente que não enxergava, chegava bem pouquinho e voltou a enxergar nitidamente. Já aconteceu isso com o senhor? Olha, no dia a dia nós deparamos com essa situação e felizmente estamos conseguindo realizar, na verdade, sonhos, né? Porque devolver a visão a uma pessoa que de repente se vê com muita dificuldade nos dá um prazer imenso. E essa emoção compensa qualquer outra dificuldade na profissão, né? Essa emoção é que fala, puxa vida, vale a pena, né? Pois é, é uma situação assim que nos dá muita felicidade, sabe? Então é um prazer e isso é uma coisa que não tem preço, né? Devolver a visão a uma pessoa. Puxa, olha só. Viu, esse pessoal é puro amor, rapaz. Mas o telefone, o endereço está aqui embaixo. Vamos continuar com o programa Pitados porque eu estou em excelente companhia aqui. Hospital de Olhos de Cascavel. Soluções em oftalmologia. Saber faz bem. Este é o transplante que mais se faz no mundo. A córnea normal é curva e transparente. Tem casos em que ela fica tão embaçada que a única saída é substituir o tecido doente. A cirurgia pode ser penetrante ou lamelar. O transplante leva em média uma hora. Usa-se anestesia local. Com o avanço da oftalmologia, a recuperação visual é cada vez mais rápida e o risco de rejeição menor. Hospital de Olhos de Cascavel. Soluções em oftalmologia. Senhores telespectadores, eu mexi aqui, ó, ele deu uma grudada e aí ele tinha ficado pálido, mas ao mesmo tempo grudou, ó. Então eu vou colocar as asinhas com esse molho diferencial, ó, mas eu vou experimentar daqui a pouco. A nota vai vir depois que nós experimentarmos, certo? Então faz o seguinte, que não falte comida nem o que beber para ninguém,
que não falte a alegria de fazer uma boa comida e também amigos e alegria de comer. Legal? Saúde também! A receita vem a seguir. Muito obrigado pelo apoio, muito obrigado pela força. Que dê tudo certo, que não falte comida nem alegria para todo mundo. E se você estiver emburradão, dá uma risada, vai tomar um banho, vai esfriar tua cabeça, não brigue e tire o ódio do coração, legal? Que no próximo Pitadas nós estamos aí com mais uma receita fácil e simples, legal? Muito obrigado em nome de toda a equipe, o nosso abraço para todo mundo e muito obrigado mesmo pela audiência, legal? Até a próxima, se Deus quiser, valeu! We're caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. Why can't you see what you're doing to me when you don't believe a word I say? Say hello. Would I still see suspicion in your eyes? Pessoal, o programa Pitadas entra de segunda a sexta, das 15 para as 11 às 11. E 11 horas pontualmente começa o programa Destaque. Uma apresentadora muito legal que é a Grazi Batista e tem também toda uma equipe fantástica, um pessoal de primeira linha. Acompanha aí que vale a pena. É um programaço, sabe? Eu também vou ficar assistindo.